o grande galpão nativo, por esta cultura eu zelo. Nossos ouvintes de fé assistam na TV, Elto e Valdomiro Melo. Essa voz maravilhosa, improvisador, cantor e renomado compositor da nossa querida. Um eco ressoando pela estrada. E ainda o cantor do litoral, Marco Araújo. Padre Benedito, traga logo a marisqueira, que a viola é companheira. Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.